por meio de denúncias, um homem de 31 anos, ele foi preso, suspeito de tráfico de entorpecentes no Vale do Aço. Olha lá, em cima da mesa lá, ó. Drogas, máquinas de cartão e quantia de dinheiro foram apreendidas durante a ação policial. Ô, Gisele, onde é que foi essa ocorrência, hein? Nico, esta ocorrência foi registrada no distrito de Cachoeira do Vale, em Timóteo. Informações anônimas chegaram à polícia militar que havia neste endereço uma intensa movimentação de drogas ali e o suspeito, quando viu a proximidade da polícia, tentou fugir e de uma laje ele arremessou uma sacola para o imóvel da vizinha, mas não teve jeito. Ele inclusive tentou fugir, mas não teve jeito para ele não. Essa sacola foi recuperada pelos policiais e nela tinham ali 28 porções de maconha, 26 de cocaína e 16 pedras de crack, Nico. O homem foi preso e encaminhado para a delegacia de polícia civil. Nico? Vai responder agora, né? Obrigado, viu, Gisele?